E aí, galera, beleza? Vou fazer uma coisa agora que eu adoro. Ok. Pegando um carrinho aqui, vou fazer uma comprinha básica. Uma comprinha de Natal. E o desafio hoje é com o Gabriel Steffens, lá de Franca, que eu vou passar essa mesma compra para que ele faça aí no Brasil, para a gente comparar os preços, tá bom? Então, a primeira coisa que a gente já encontra aqui de cara é um panetone Balduco, made in Brazil, de 750 gramas, por apenas R$4,99. Vamos pegar, né? Um panetonezinho. Bom, vou pegar o resto das coisas agora no supermercado. Daqui a pouco a gente faz as contas e vocês fiquem comigo pro final dessa história. Valeu, galera. Bom, tá aí, então. Terminada a comprinha que eu fiz, vou mostrar para vocês aqui item por item para não ter discussão. O panetone de 750 da Balduco, R$4,99. Uma caixinha de Budweiser com 12 unidades, latinha, que é facinho de vocês encontrarem no Brasil também, R$9,99. Uma Pepsi Diet, uma Pepsi Diet, que aí vocês podem comprar a Zero, a Light, ou sei lá como é que chama, aí acho que é Zero, né, não tem mais Diet nem, sei lá o que tem aí no Brasil. Uma Pepsi de 1 litro por 99 centavos, um vinho espanhol, um Guarda, um espanhol, um Sparkling Wine, tá aqui, ó. Não é essa porcaria que tem aí não, mas vamos comparar, né? R$4,99, tá? Eu tô falando porcaria, que é a tal de Sidra Cerezer, porque todo mundo compra por esse preço. Bom, comprei também um Philadelphia, que eu gosto muito para os snacks, né? Um Philadelphia ainda comprei um pouquinho mais caro, que é um terço less fat, né? Que é sem gordura, com um terço a menos de gordura. Um Philadelphia por R$1,49. Um sorvetinho aqui de meio litro, ó. Um sorvetinho de meio litro da Berry Jane, Ben & Jerry's, que é um super famoso aqui, que é de chocolate com menta, que eles gostam muito do Natal. E um baita de um peru. Esse peru tá foda, deixa eu ver. Ó, 14 libras e 29. 14,29 libras, vai dar mais ou menos o quê? 7 quilos e pouquinho, por R$16,99. Bom, somando tudo isso daqui, essa comprinha aqui, ela ficou em nada mais, nada menos que US$41,43. Ó, o Plaucio é um gênio, como ele faz conta rápido, eu fiz antes. Então é isso, Gabriel, com você aí agora. Mostra pra mim quanto que fica uma brincadeirinha dessa, uma mini ceia. Nossa, é bem mini, né? 12 cervejinhas, um espumante, um litrinho de refrigerante, um panetone. Mas tá bom, só pra gente fazer essa comparação. Gabriel, fala pra mim. Quanto custa essa brincadeira aí no Brasil? Tudo bom? Ó, cheguei no Walmart, vim fazer a cotação das coisas do Natal e já falo com você e te passo os preços. Espera só um pouquinho aí, eu vou pegar o carrinho aqui e vou fazer as compras. Pois é, Plaucio, separei as coisas, vou parar aqui. Eu tive que ir pegando e não é, você sabe, né, as coisas aqui são menores e eu vou te falar uma coisa, esse ano o Natal lá não vai ter peru não, meu filho. A gente vai ter que roubar a galinha do vizinho. Ó, vamos na mesma coisa, peguei o panetone, eu acho que eu vou mostrar no carrinho que é melhor, ó. Peguei o panetone de 750 gramas, peguei a cervejinha. O Philadelphia, igual você pegou. O sorvete não tem daquele. Aí eu peguei um menor de 270 gramas da Molico, que é um sorvetinho que tem. A Pepsi Zero. Vou mostrar pra você que é zero, 2 litros. E a espumante, eu peguei a Salton, que não é... É uma de Bento Gonçalves, né? Essa é de Bento Gonçalves, é brasileira. Não é a que você pegou, né? Mas... E o peru. O peru é o vilão, menino. Deixa eu ver se vai dar pra você ver, ó. O preço de etiqueta dele é R$86,85. Ele deu 5,798 kg. Totalizei, Plaucio, somei. Ó, o panetone R$33,78. A cerveja R$37,8. 3,9 a unidade. A Pepsi R$5,59. A espumante R$33. O Philadelphia R$10,98 pra gente comer com snack. O sorvete, o seu era de 500, aqui é 270, R$11,98. E o peru, que deu R$86,85. Tudo
totalizando deu 219,26. E vou falar uma coisa pra você. Esse ano não vai ter peru não, viu? Nesse preço, eles dividem até em 3 vezes, viu? Sem cartão de crédito, com nome fodido, filho, nós vamos ter que roubar a galinha da vizinha, tá? E fica aí. Agora é com você aí, Plaucio. Figura esse Gabriel. Obrigado, Gabs. Mais uma vez, quebrando um galhão. Bom, galera, tá aí então. Enquanto aqui nos Estados Unidos nós gastamos isso aqui, ó, pra fazer essa comprinha de Natal, tá aí quanto que vocês gastam no Brasil. E a conta que eu gosto de fazer não é nem essa. Porque aí faz conversão de moeda, de não sei o que. Não, não. Vamos fazer o valor de compra da moeda. Eu pego o salário mínimo aqui dos Estados Unidos e vejo qual a porcentagem do salário que eu gastei para fazer essa compra. E eu pego o salário mínimo do Brasil e vejo qual a porcentagem que eu gastei para fazer essa compra. Fiquem aí com a diferença. Quantos por cento do salário que a gente gasta aqui nos Estados Unidos para fazer essa compra e está aí embaixo quantos por cento do salário que a gente gasta para fazer a mesma compra no Brasil. Isso é um crime. Isso é um verdadeiro crime. E que nós não podemos mais aceitar. Isso é o comunismo instalado no nosso país. Eles implantam a pobreza para te dominar. Para dominar o coitado do brasileiro. E o brasileiro vai aceitando. Vem as migalhas, ele vai aceitando. Vem as migalhas, ele vai aceitando. Até quando, brasileiros? Até quando aceitar o que esses canalhas estão fazendo com a nossa nação, com o nosso país. O país mais rico do mundo, passando por essa desgraça toda por conta desses quadrilheiros, narcotraficantes, bandidos, assassinos que estão no poder no nosso país. Estão nas câmaras municipais, estão nas assembleias legislativas e estão no Congresso Nacional. Se não bastasse, estão também nas instituições, estão nas corporações. Todos os três poderes, o executivo, o legislativo e o judiciário corrompido. Essa juristocracia do STF que tem que cair, legitimando a cleptocracia no legislativo. E é isso que vocês estão aceitando. O brasileiro aceitando produzir a melhor carne do mundo e comendo carniça, comendo o resto dessa desgraça, dessa Friboi e Companhia Limitada. O brasileiro produzindo um dos melhores cafés do mundo, tomando palha misturado com milho aí no Brasil. Que é o que vocês tomam, se vocês não sabem. A grande maioria, uma porcaria de um café vagabundo. É isso, brasileiros. Comprando um golzinho, uma carroça, pagando o preço de uma BMW. É isso que vocês estão fazendo, aceitando. Enquanto vocês ficarem aceitando, é isso que vai acontecer. Nada vai mudar. E é hora de vocês acordarem, é hora de dar um basta, é hora de mandar esse STF, esses legislativos, esses executivos, tudo a puta que eu pariu, mudar a história do nosso país, fazer valer a nossa Constituição, que o poder é para o povo. E eles não estão fazendo isso. Enquanto você viver na nação do aceita, é isso que vocês vão ter, essa injustiça. Pagar os mais altos impostos do mundo para não ter absolutamente nada em troca, para ter esse escárnio, essa putaria que eles fazem com o teu dinheiro em troca. Enquanto funcionários públicos do Brasil inteiro estão tendo problemas para receber seus salários, eles estão recebendo seu 13º, seu 14º, seu 15º, com as suas aposentadorias garantidas, enquanto você se cala. É isso, Brasil. Foi o recado de hoje. Um bom Natal para quem possa ter um bom Natal. E um próspero ano novo para quem possa ter um próspero ano novo. Fiquem com Deus. O Brasil é nosso. Acordem para a luta.